Bom dia, boa noite, boa tarde, seja lá a hora que você estiver ouvindo. Meu nome é Flávia Teles e esse é o podcast Feminismo e Marxismo do Esquerda Diário do Põe Rosas. Guerra à guerra. A máxima dita em 1912 no Congresso de Basileia ficou princípios de um internacionalismo socialista e da luta contra a guerra imperialista. De lá para cá foram duas grandes guerras mundiais e uma série de conflitos bélicos que também atravessaram os grandes debates do movimento feminista, desde as sufragistas às socialistas. Afinal, de que lado as mulheres que lutavam por iguais direitos deveriam estar? Hoje, em pleno século XXI, diante da crise capitalista, os debates em torno das guerras imperialistas ganharam atualidade com a invasão reacionária das tropas russas à Ucrânia e nos coloca o desafio de enfrentar a guerra, lutando pela retirada das tropas de Putin da Ucrânia, ao mesmo tempo que nos colocando contra a OTAN, o imperialismo norte-americano e o rearmamento do imperialismo europeu, mostrando que não se trata aqui de escolher um desses lados reacionários. E o movimento feminista internacional também tem muito a nos dizer sobre isso, até porque a gente vê que aqui no Brasil, com figuras da direita nojentas como Arthur Duval, como a guerra oferece ainda mais machismo, racismo, xenofobia e exploração capitalista às mulheres e a toda a classe trabalhadora. Arthur Duval é a expressão também desse regime golpista que a gente vive no Brasil, que levou Bolsonaro ao poder e só a luta das mulheres pode derrotá-los. Esses são alguns debates que a gente vai fazer aqui hoje, em plena semana do 8 de março, em que milhares de mulheres saíram às ruas pelo mundo e nós do Põe Rosas podemos contribuir colocando também a nossa perspectiva de luta contra a guerra, também colocando a luta contra o rearmamento do imperialismo europeu. Bom, para entrar nesse debate, nós convidamos duas companheiras muito especiais, a Marie Castañeda, que é coordenadora do Centro Acadêmico de Ciências Sociais Marielle Franco, da UFRN, e parte da equipe internacional do Esquerda Diário. Marie, dá um oi para a gente. Oi, gente. Muito feliz de estar aqui. Obrigada pelo convite. Valeu, Marie. E a Luísa, que é estudante de serviço social da UNB e militante da Faísca Revolucionária. Dá um oi pra gente, Lu. Oi, gente. Também muito bom estar aqui. Bom, gente, vamos começar? Lu, eu mesma falei aqui já sobre o caráter imperialista da guerra. Você consegue expressar pra gente o que significa o imperialismo? Por que que a ideia de imperialismo tem a ver com as guerras? E por que que esse significado tá tão atual nos nossos dias? Claro, Flá. Primeiro, gente, muito bom estar aqui no podcast de novo, especialmente debatendo esse tema que está fervendo, ainda mais em um momento em que a máscara do capitalismo cai por terra com a guerra que está acontecendo na Ucrânia. Um efeito drástico da crise que se abriu lá em 2008 e que segue tendo seus reflexos ao longo dos anos. E para quem achava que a pandemia era o máximo de privações que a gente poderia viver, a guerra num território europeu se mostra uma inflexão na situação internacional e para todos os revolucionários. E, bom, é muito complexa a situação das mulheres em uma guerra. Você citou aí, Flá, sobre o caso nojento do turismo sexual do otário, do Arthur Duval, mas que a gente tem que ver que ele é uma expressão de como as mulheres são encaradas em momentos extremos. Como somos objetificadas e subjugadas, mostrando a face racista e machista desse sistema que nos reserva um lugar no setor mais oprimido do capitalismo. E não é à toa que pra gente, as mulheres, tá colocado papéis de cuidado das famílias, das casas, dos filhos e da sociedade em geral. A gente ocupa também os postos mais precários de trabalho e que, em um momento da guerra, a gente é vista como moeda de troca, inserida no tráfico de pessoas, muitas jogadas na prostituição, enfim. Mas é aquilo, né? Aquele que mais sofreu no passado é o que vai lutar de forma mais abnegada pelo novo. E as mulheres mostraram isso mais de uma vez. A Maria, ela vai falar um pouquinho mais sobre isso já, mas o fato é que foram as mulheres que acenderam a faísca revolucionária na Rússia em 1917, formando o primeiro destacamento revolucionário que batalhava justamente contra a guerra imperialista, que foi a Primeira Guerra Mundial, em seu grito Pão, Paz e Terra. E hoje... E logo no 8 de março, né? Exatamente, exatamente. Mais atual do que nunca. Sim, pois é. E hoje, né, quando as mulheres são a maioria da classe trabalhadora internacional, a gente vê o papel que a gente pode cumprir num momento como esse.
podendo novamente ser a faísca de processos revolucionários. E dito isso, vamos lá na pergunta que a Flávia fez. Porque é muito importante a gente resgatar aqui o que o Lenin sintetizou sobre essa época histórica que a gente vive, que é o imperialismo. E bom, para resumir, aqui ele dizia que era uma época de crises, guerras e revoluções. A gente pode dizer que a gente é contemporâneo da reatualização dessa época de crises, guerras e revoluções. A gente está vendo que o capitalismo não consegue retomar suas taxas de acumulação de capital, de lucro, e a maior potência imperialista do mundo, os Estados Unidos, está em uma forte decadência de hegemonia. A gente vê também guerras comerciais, conflitos militares menores, mas agora com a Ucrânia tem uma mudança de qualidade que é muito importante a gente pensar. Porque a primeira guerra pós-crise de 2008 com um impacto profundo e direto nas principais economias do mundo. Então bora pensar aqui o que é esse tal de imperialismo que o Lenin fala, já que ele fala que as guerras podem ser parteiras de revoluções. O imperialismo é uma definição apresentada pelo Lenin sobre a época do capitalismo que a gente vive hoje, que é em seu estágio superior. E retomar essa reflexão, ela é fundamental, porque ela é o ponto de partida do programa e da estratégia revolucionária e do modo geral de qualquer análise da trajetória e dos rumos da economia mundial, dos destinos do capitalismo, as possibilidades que existem ou não de reformá-los. Enfim, né? Tipo, o Lenin sintetizou nesse livro uma análise acerca das transformações do capitalismo global entre o final do século XIX e o começo do século XX. Ou seja, o capitalismo ele passou por uma transformação que antes ele era o da livre concorrência para hoje ser o capitalismo monopolista. E bom, não para ficar muito denso, mas eu acho que é importante aqui a gente retomar as principais características e tendências dessa época, desenvolvidas também pelo Lenin, para a gente poder pensar mais profundamente o significado disso tudo. E elas são uma das características e tendências. A concentração e a centralização do capital, que são duas tendências, inclusive, fundamentadas, apontadas pelo Marx, que resultam na formação dos monopólios e oligopólios. E nesse sentido, a gente também nesse momento se depara com o surgimento do capital financeiro, que é a fusão entre o capital industrial e o capital bancário, como resultado qualitativo, né? Ou seja, é um salto qualitativo que registra a grande indústria e o domínio que os grandes bancos adquiriram sobre as direções das empresas, do mercado também. Outro aspecto é o estabelecimento de cartéis, trustes, acordos e conluios entre os monopólios de distintos países e de alianças e blocos entre esses países para a repartição do mercado mundial. E nesse sentido, outra característica na etapa imperialista é a exportação de capitais dos países capitalistas avançados para os atrasados, seja através de investimentos produtivos diretos, seja de empréstimos, aplicações, mas que também passam a cumprir um papel decisivo, fazendo com que esses grandes monopólios imperialistas se desloquem muitas vezes para regiões distantes do globo, procurando melhores condições para aumentar seus lucros. E com isso, uma outra tendência desse novo período histórico foi o acirramento da competição pelo domínio do território mundial entre os grandes conglomerados capitalistas dos poucos países que registraram alto desenvolvimento capitalista. Ou seja, a gente vê a crescente intervenção dos estados e tendências belicistas que se manifestam em uma corrida armamentista cada vez mais acelerada e crescentes conflitos armados que se desembocou a Primeira Guerra Mundial, por exemplo. Então, assim, a gente vê normalmente as pessoas entendendo por imperialismo como se fosse uma política expansionista, belicista ou colonialista de países. Isso também é. Mas o Lenin, ele vai além e mostra como o imperialismo não é apenas uma política, e sim uma época econômica, portanto histórica, onde as características e tendências são resultado da contradição entre a socialização, ou seja, a expansão cada vez maior das forças produtivas, que estão também cada vez mais internacionalizadas, e o caráter privado da apropriação capitalista e os limites dos estados nacionais, a tendência a monopólios e um caráter mais restrito da economia. E isso se torna um entrave para o desenvolvimento das forças produtivas da humanidade. Por causa dessa contradição, o imperialismo é uma época de crises, guerras e revoluções.
visto que esse sistema ele chega a seu estágio de maturidade histórica, seu máximo desenvolvimento, enfrentando cada vez mais crises e guerras. E a burguesia, a gente vê que ela não pode cumprir mais um papel revolucionário. Assim, ela se torna reacionária. E no imperialismo, é uma época que se abre a possibilidade de revoluções proletárias, porque a classe trabalhadora é a única que pode cumprir um papel progressista de fato e revolucionário nesse estágio. E bom, gente, já são várias coisas pra gente começar a discutir, esse episódio vai ser bastante quente, não sei como as meninas estão aí, mas justamente é muito importante a gente caracterizar já. A época. Mas é muito importante a gente caracterizar a época que a gente vive, justamente porque uma análise da situação internacional e das relações entre economia, geopolítica e luta de classes, elas são fundamentais para os marxistas revolucionários, para a gente pensar estrategicamente o marco desse período histórico. E quais são as respostas e a política que devem ser levadas à frente para a emancipação da humanidade, das amarras, da opressão e exploração do capital, e para a gente viver uma vida que vale a pena ser vivida. É um absurdo que a gente esteja vivendo o que tá colocado pra gente, nós, mulheres, pros trabalhadores, seja miséria, barbárie, violência, guerra, né? Justamente a época imperialista, pelos elementos que eu apontei, é uma época que permite, justamente por tudo isso, mudanças bruscas na conjuntura, na realidade. E nós, revolucionários, a gente tem que se preparar. Exatamente porque se a gente analisa apenas a economia ou o conflito entre os estados e a gente não vê o papel decisivo da luta de classes, a gente vai ser surpreendido por triunfos e levantes que se transformam na realidade em derrotas, como foram as grandes revoluções do século passado, que devido ao problema de direção da classe operária, sofreram terríveis derrotas também pela traição histórica que foi o stalinismo. Não é que a revolução, assim, seja algo simples e fácil, mas é que ela é algo concretamente necessária para o nosso tempo. E a única classe que é capaz de fazer isso é a classe trabalhadora, em aliança com todos os setores oprimidos da sociedade. E a guerra da Ucrânia mostra pra gente que os tempos se aceleram e a necessidade de retomar todos esses debates, eles estão a todo vapor. Né, Marie? Pois é, porque eu acho que assim, a gente resgatar o que é o imperialismo, essa etapa que a gente vive, passa a ser essencial para a gente conseguir entender como raios, em pleno 2022, a gente vê uma guerra acontecendo como na Ucrânia. Na UFRN, algumas companheiras perguntavam para a gente como que isso é possível, assim, e como que as duas últimas gerações de ingressantes nas universidades, que nem pisaram nas universidades, teria que pensar isso, assim. E a gente entender justamente que a gente vive numa época de crises, guerras e revoluções, que é muito diferente do suposto fim da luta de classes e fim da classe trabalhadora, que justamente a ideologia burguesa tentou vender com o neoliberalismo, que já caiu por terra parcialmente durante a pandemia do coronavírus e com as revoltas anteriores, tipo, veio demonstrando que o momento que a gente vive, ainda mais pós-crise de 2008, vai trazer enfrentamentos de massa. Entender essa época imperialista transforma como a gente vai encarar a realidade que a gente vive. Ao mesmo tempo, e a possibilidade de ser sujeito também nela, né? Bom, ao mesmo tempo, eu acho que é muito importante a gente recuperar o papel que mulheres como a revolucionária Rosa Luxemburgo cumpriram, que a gente já debateu bastante, né, no podcast, várias companheiras, tem um episódio muito maravilhoso, inclusive com a Diane e com a Nath. Mas que a Rosa Luxemburgo, por exemplo, cumpriu junto com a Clara Zetkin contra a guerra. A gente precisa ter em mente como hoje, tanto a Flávia quanto a Luísa já mencionaram isso, mas como as mulheres, a gente ocupa uma posição completamente diferente na própria produção capitalista, com mais da metade da única classe que pode dar uma resposta independente no imperialismo. Então, eu acho que isso é muito importante de ser pensado, porque, por outro lado, a guerra na Ucrânia, ela demonstra quão determinante é a divisão de classe entre as mulheres. E que o feminismo liberal, ele não vai conseguir servir para responder em nenhum nível, assim. Quando a gente estava debatendo o fim da ocupação militar dos Estados Unidos no Afeganistão, a gente estava debatendo o quanto o discurso de ocupação militar a serviço de combater a opressão às mulheres era uma demagogia absurda que tinha por trás o avanço imperialista, o ataque profundas condições de vida da população a serviço dessa dominação imperialista. Bom, essas botas imperialistas do feminismo liberal, agora elas estão nos pés da ministra de Relações Exteriores alemã,
que chama Annalena Baerbock, do Partido Verde, que é parte da coalizão do governo nacional alemão e que se elegeu prometendo uma política exterior feminista. E o que ela entrega? Ela entrega o maior rearmamento militar alemão desde a Segunda Guerra Mundial. Nossa, inclusive, um absurdo, né? O que é isso? Não, gente. Nossa Senhora. É nojento, né? É indignante pensar isso. Inclusive, uma coisa que, para dar um alívio, né? Que é que ontem, no ato em Munique, o Partido Verde foi rechaçado pelo bloco do Põe Rosa do Classe Gegen Klasse, que é o jornal irmão da esquerda de água lá na Alemanha, e saiu do ato porque realmente não tá em nada a serviço de defender os interesses das mulheres trabalhadoras, né, gente? Bom, mas aí pra gente voltar no começo do século XX. Onde, né, em vez de compor mais de metade da classe trabalhadora em todo o mundo, nas mulheres a gente estava sendo inserida a todo vapor na própria produção, com condições piores e forçadas pelo cenário de guerra que estava sendo preparado. Eu acho que é bem importante ter dimensão que desde 1890 se debatia com muita intensidade contra o militarismo e contra o armamento. Lá naquela época, o principal partido da Segunda Internacional era a social-democracia alemã, da qual a Rosa e a Clara eram parte. E esse cenário que estava colocado causava muito medo, muito temor de uma guerra. Bom, no meio de lutas políticas que elas davam para defender justamente que a luta de classes era o caminho para se enfrentar com o império e defender as necessidades da classe trabalhadora, elas batalhavam pela organização das mulheres socialistas, como parte fundamental disso, com a Clara bastante na frente. Isso culminou em 1910 na Conferência Internacional de Mulheres Socialistas, que teve mais de 100 delegadas de 17 países. E nessa conferência que foi aprovada a criação de um Dia Internacional de Luta das Mulheres Trabalhadoras, que abriu caminho para a articulação que possibilitou o primeiro 8 de março da história, que, né, aconteceu no 19 de março, o primeiro, depois sobre o 8 de março, que teve mais de 30 mil manifestantes em Berlim. E, na verdade, é muito interessante pensar como o segundo encontro ele estava marcado para 1914, e que não foi possível pelo estouro da Primeira Guerra Mundial. Só que isso possibilitou e fez com que o primeiro encontro que existiu entre socialistas que se opunham à guerra tenha sido justamente a Conferência de Berna, que foi o encontro entre mulheres socialistas. Bom, brevemente sobre a Primeira Guerra Mundial, foi uma guerra fundamentalmente entre o Império Alemão, a Áustria-Hungria e a Itália de um lado, e a Inglaterra, a França e a Rússia do outro. Justamente para que uma das forças pudesse se impor como um poder hegemônico, e assim conquistar a colônia, as áreas de influência, que é justamente uma característica do imperialismo que a Lu estava falando. Ô, Marie, bom, deixa eu é uma experiência sobre isso, porque fala aí, quando a gente estuda a Primeira Guerra Mundial, né, na escola, assim, nos livros e tal, a gente vê muito que o motivo da guerra foi o assassinato do arquiduque Francisco Ferdinando, né? E eu acho que é bem interessante, sim, eu estava até lendo um texto no Esquerda Diária que estava colocando que mostrar isso, né, dá muito peso para que o motivo da guerra foi esse, na verdade busca apagar justamente, né, esse elemento que vocês estavam colocando, que é as características do imperialismo, né? Que é justamente a disputa entre as potências, né? Como se a guerra fosse vontade de alguns tiranos e tal. E não esse momento histórico, né? Então, acho bem interessante isso, porque é bem presente quando a gente estuda as guerras também, né? A Primeira Guerra Mundial, em especial. Bom, totalmente. Eu lembro até que é sempre aquela imagem, né, do assassinato. E aí foi isso que estourou a Primeira Guerra Mundial. Como se já não fosse um desenvolvimento justamente do que estava acontecendo no mundo da política, né? Acho que isso ajuda a entender, inclusive, a definição que o general alemão Clausewitz faz, que é uma definição da qual, uma reflexão da qual os marxistas revolucionários se apropriam, que é de que a guerra é a política desenvolvida por outros meios. Justamente existia esse nível de tensionamento político, de disputa interimperialista, que então ganha outro meio através da guerra, e que inclusive naquele momento na Primeira Guerra Mundial dá essa escala imperialista, né, Flá? Bom, eu estava falando, né, da Conferência Internacional de Mulheres contra a Guerra, em 1915, que teve 29 delegadas dos países beligerantes. E, aí a Clara conseguiu levar a nível internacional a política que vinha sendo travada dentro da Alemanha contra a traição da social-democracia alemã, cujos parlamentares tinham apoiado os créditos de guerra, né?
O manifesto dessa conferência de Berna foi impresso aos milhares e, na volta para a Alemanha, Clara Zetkin foi imediatamente acusada de traição e foi presa, né? De acordo com Paul Frölich, que era um camarada da Rosa e da Clara e que escreveu a biografia A Rosa Luxemburgo, Pensamento e Ação, que inclusive é uma coedição entre as edições Isque é Boitempo, esse manifesto em si ele não teve tanto impacto, mas sem dúvida nenhuma ele assentou bases também para a própria conferência de Zimmerwald, onde participaram 40 delegados socialistas opositores à guerra, no qual, apesar das lutas políticas entre setores que não queriam romper com essas antigas direções pacifistas, no meio dessa carnificina que foi a Primeira Guerra Mundial, mas que eram menos opositores, e a linha esquerda, a partir do ano seguinte, na verdade, em 1916, se aproxima um novo inverno e já na primavera começa a se instalar um mal-estar que dá razão, inclusive, para os setores mais à esquerda dessa conferência. No próprio 1º de maio, em Berlim, tem um ato massivo, assim. Essa traição da social-democracia, ela consiste num giro que a gente chama de chauvinista, ou seja, é um nacionalismo de fidelidade às burguesias nacionais, e foi o ponto auge de um processo de burocratização que a Rosa Luxemburgo antecipou e combateu, e contra o qual já tinham sido aprovadas posições como no Congresso de Stuttgart de 1907. Naquele momento, contra o militarismo, eles estavam, na verdade, no impacto de, no ano anterior, ter tido um conflito armado no Marrocos e que, meu, anunciava com muita concretude a possibilidade da Primeira Guerra Mundial. E aí a Rosa, junto com Lenin e com Martov, redigiram uma resolução que, enfim, se dentro dos moldes para não ser diretamente preso quando saísse de lá, repudiasse e colocasse o compromisso dos social-democratas para repudiar qualquer tentativa de guerra. Bom, em 1911, a Rosa escreve um artigo que é genial, que chama Utopias de Paz. E ela combate os que estavam defendendo a escalada militar das potências imperialistas europeias. E que eu acho que é muito importante, ainda mais quando a gente pensa hoje a guerra na Ucrânia, porque a gente vê defesas parciais de setores que se declaram trotskistas de sanções que supostamente, magicamente, não atingirão os trabalhadores. Bom, agora a gente Nossa, já ô tá vendo, Marie, né? só um Às comentário. vezes, fala aí. É, Não vai. não, justamente é muito interessante ver isso da Rosa, porque gostam, principalmente no 8 de março, né, de vender essa imagem dela como uma mulher que foi pacifista, e na realidade foi uma dura revolucionária que batalhou contra a guerra imperialista e pela organização dos trabalhadores a nível internacional, né? Totalmente. Não, totalmente. E em termos de pensar, tipo, a necessidade de se enfrentar contra a guerra é um absurdo, porque existem hoje correntes que se reivindicam trotskistas que vão falar isso sobre sanções. Tipo, a gente está vendo agora que são Sim. demissões aos milhares que estão acontecendo na Ucrânia, particularmente na Rússia. A gente viu, inclusive, uma greve muito forte numa refinaria de Guermonte, justamente porque os operários não estavam recebendo seu salário, tipo, como, enfim, de forma alguma, sem deixar de denunciar a reacionária invasão russa na Ucrânia, né? Mas, enfim, inclusive nesse texto, você estava falando disso agora, ela faz uma definição que eu acho sensacional, que ela fala que conseguir um pouco de paz e ordem no mercado capitalista é uma utopia tão impossível e pequeno burguesa como pensar na restrição das crises e na alimentação dos armamentos. Enfim, aí durante todo o período que a Rosa Luxemburgo não esteve presa durante a Guerra Mundial, Primeira Guerra Mundial, que infelizmente foi menos do que a gente gostaria, do que, enfim, ela fez uma agitação muito contínua contra a guerra, inclusive escreveu um dos seus principais textos, que é o Folheto de Junius, assinado como Junius para evitar que fosse presa imediatamente de novo. E aí, assim, a Luísa estava me ensinando isso agora, mas quão resolutas e decididas a Rosa e a Clara eram no combate, inclusive porque logo depois da traição fundam a Liga Espartaco, fundam um jornal à Internacional, quando veem que fazer as reuniões não está suficiente, mas é necessário fazer com que as ideias reverberem, justamente batalhando por uma saída independente da classe trabalhadora, a quem o próprio Karl Liebknecht se junta depois de se opor aos créditos de guerra e se torna um colaborador inseparável, né?
O que eu acho interessante também é que a Rosa não tinha nenhuma dúvida que a Primeira Guerra Mundial ela também vinha para buscar asfixiar as aspirações e as ideias e as experiências trazidas pela Revolução Russa de 1905. Porque justamente a Primeira Guerra Mundial meio que renovou inicialmente a estabilidade do czar. É, tudo bem que depois aumentou o sofrimento das massas, acelerou seus tempos e as mulheres russas deram início aí à maior revolução da história. Bom, gente, fui embora, né? Dei uma estendida. Mas eu acho que é muito, eu achei muito fascinante, assim, inclusive, pegar a própria biografia da Rosa para pensar esse momento que ela viveu. E nesse último sábado, a nossa camarada do Pão e Rosa no Estado Espanhol, a Josefina Martínez, que é autora, inclusive, do livro Nós Mulheres do Proletariado, que vai lançar, né? No próximo dia 17, sim, depois ela publicou um artigo muito. Arrasou, sim. Ela publicou um artigo muito forte, né? Nesse último sábado, no seminário teórico, que ela faz uma definição de que a disjuntiva famosa da Rosa Luxemburgo, de socialismo barbárie, não deveria ser entendido como algo automático, algo que está predestinado, escrito na história, mas sim que é necessário o socialismo para enfrentar a barbárie capitalista. E eu acho que isso, isso enquanto tarefa histórica, ainda mais depois da explicação que a Lu deu sobre o imperialismo, concretiza muito pra gente, né? E, nossa, com a Revolução Russa, ganha o contorno mais concreto possível. Nossa, é muito bom, Marie. É bem fascinante mesmo pensar. Você tava falando, tava pensando aqui várias coisas. Comentário da Flá também, de que a gente aprende tudo que não foi na escola, né? Tipo, porque imagina, olha a potência de pensar a história sobre a lente da luta de classes, né? Do papel que as mulheres e os mais oprimidos cumpriram, né? Tipo, pra gente poder se apoiar nesses exemplos, pra gente poder pensar o hoje e quais são as nossas tarefas. Tipo, isso a burguesia não quer de jeito nenhum. Então é realmente bem, bem, bem fascinante pensar isso. E você falou sobre esse artigo da Josefina, tá muito bom mesmo. Já comprei meu livro, Nós Mulheres do Proletariado, tô aqui na ansiedade para chegar logo. Mas também queria fazer um comentário um pouquinho rápido nisso que a Marie comentou, né? Porque ela falou da Rosa, da Clara e a visão que elas tinham sobre a guerra. E é muito interessante ver também como vinha se dando esses debates no movimento de mulheres e como as mulheres sempre se levantaram para lutar e se organizar contra a situação de opressão de gênero. Né? Por exemplo, no século XIX, a gente começa a ver a entrada um pouco mais significativa das mulheres no mercado de trabalho e a formação dos sindicatos femininos, já que as mulheres eram proibidas de entrar no sindicato dos homens. E olha isso que foda, elas eram proibidas de se organizar e mesmo assim faziam greves de mulheres por sua organização não só sindical, mas também política, né? E nesse momento surge com mais força as duas primeiras grandes correntes do feminismo, que deram origem à primeira onda feminista, que foram as sufragistas, que lutavam pelo direito à igualdade política e o direito ao voto, né? E a corrente de mulheres, que lutava centralmente pela proteção social da mulher, mãe, viúva e dos direitos ligados à reprodução. E nas vésperas da Primeira Guerra Mundial e no calor da sua preparação, as sufragistas, elas colocaram de pé um forte e radicalizado movimento de mulheres. Pra vocês terem noção, elas usavam explosivos e quebravam lojas em suas manifestações nas ruas, muito combativas. E esse movimento, reconhecido como a onda feminista que se espalhou pelo mundo, era principalmente, ainda que não só, liderado por mulheres burguesas, que foram obrigadas a se aliar com os partidos socialistas, já que os partidos burgueses se negavam a defender os direitos civis e políticos para as mulheres. Mas esse debate, assim, ele também não foi muito fácil dentro do movimento socialista, não. Foi com muita luta política das mulheres e principalmente da grande dirigente Clara Zetkin, que tem um episódio excelente dela aqui no podcast, eu recomendo para todo mundo, que foi uma das maiores organizadoras de mulheres trabalhadoras da história, que o socialismo tomou essa posição. E esse movimento internacional que estava acontecendo, ele se divide com a chegada da Primeira Guerra Mundial, marcando mais uma vez uma divisão de classe
no movimento de mulheres. Isso é muito, muito importante para a gente poder pensar do porquê o nosso feminismo é socialista, né? É, porque uma das principais líderes sufragistas, vocês já devem ter ouvido falar, a Emily Pankhurst e sua filha também, a Christabel Pankhurst, adotaram posições nacionalistas do país delas, que era a Inglaterra, e ficaram do lado de suas burguesias e da guerra imperialista. Ou seja, elas transformaram a luta pelo direito ao voto em um movimento patriótico de apoio à guerra sobre o lema Right to Serve, que é direito para servir, sendo uma posição completamente oposta à da Clara, da Rosa e das socialistas, né? Que diziam guerra à guerra, que foi o lema adotado da Terceira Conferência Internacional de Mulheres Socialistas, que a Marie falou. E olha como isso foi forte, né? Foi a primeira posição socialista contra a guerra. E bom, isso marca um racha no movimento sufragista em Londres, que foi o epicentro da primeira onda, né? Que foi dirigido pela filha da Emily, a outra filha, a Sylvia Pankhurst, que ela se reivindicava socialista e, na realidade, foi se afastando das posições da mãe e da irmã e batalhou por uma posição internacionalista na luta contra a guerra, denunciando que a guerra só poderia colocar os operários um contra os outros e beneficiar a burguesia, que estava buscando mais formas de explorar a vida e morte dos trabalhadores. Inclusive, ela vai para a Revolução Russa em 1917. Enfim, é muito interessante a história dela também. E com a guerra, pela primeira vez, né, as mulheres elas entraram de forma massiva na indústria pesada, antes ocupada apenas pelos homens. E para as mulheres, nesse momento, se abria um mundo inteiramente novo. Elas estavam definitivamente ocupando um espaço que era fora do lar, né, o espaço da produção. E a Clara Zetkin, ela advertiu a todos que era urgente organizar as mulheres trabalhadoras, porque justamente por sua situação dramática e aguda, elas poderiam vir a cumprir um papel radical e revolucionário. Ou seja, elas poderiam ser a chama da revolução. E de fato foram, né? Sim, exatamente, Lu. E eu tava pensando, assim, que a gente poderia falar aqui que tanto o debate que a Marie fez sobre as posições implacáveis, né, da Rosa Luxemburgo sobre a guerra, quanto à atuação da Clara Zetkin e da Sylvia Pankhurst, que também, assim, a Sylvia Pankhurst eu acho que é muito impressionante, inclusive como ela vai ali rompendo, né, com a família, vendo o conteúdo de classe, né, que tinha a guerra e a relação disso com as próprias ideias feministas, assim, eu acho muito impactante ver a história dela, e eu acho que todas essas expressões que vocês colocaram, de fato, ganham um movimento ainda mais real e mais enfático, assim, com o papel das mulheres na Revolução Russa de 1917, né? Na própria Rússia, o debate da guerra, ele também vinha atravessando o movimento de mulheres, né? Em 1915, a gente viu, um grupo que chama União das Mulheres pela Igualdade de Direitos. E esse grupo convocava mobilizações das filhas da Rússia em defesa da pátria-mãe, né? Uma posição aí bastante nacionalista, pró-guerra, assim, bastante diferente das bolcheviques, que já assumiam a ideia de que a guerra era reacionária, né? Então era preciso transformar a guerra imperialista em guerra civil. É uma posição do Lenin, né? Que depois eu vou falar um pouco mais à frente, mas essa posição foi o que levou as bolcheviques a defender, né, esse conteúdo na Terceira Conferência Internacional das Mulheres Socialistas que vocês falaram, né? E é interessante para a gente pensar no que vocês falaram, que com a guerra os homens massivamente se transformam em soldados no fronte das batalhas, né? E as mulheres, elas começaram a assumir papéis sociais que antes eram praticamente impossíveis, assim, de se ter. Na Rússia, eu acho que é um bom exemplo para a gente pensar isso, porque entre 1914 e 1918, a participação das mulheres na produção, ela aumenta entre 70% e 400%, assim, é um nível muito grande, né? Chegando em 1917 a ter 50% da força de trabalho nas fábricas sendo feminina, assim. Então, as mulheres dirigiam... Bem básico, é muito importante, né? Então, as mulheres dirigiam bondes, locomotivas, elas ingressam na indústria pesada, fabricam armas. Então, a guerra, acho que essa é uma definição importante, a guerra também criou ali um novo proletariado feminino, né? Que tinha que conviver com a perda e as incertezas sobre os seus entes, que iam para a guerra, né, que muitas vezes não voltavam, com os novos papéis do ponto de vista do trabalho também, que elas começavam a assumir uma realidade de fome e de extrema precarização também, que era produzida pela guerra, né? Então, essas contradições, né, vai levar a que as mulheres também se mobilizem contra a guerra e se voltem contra o czarismo russo, né, no exemplo da Rússia, tomando
as ruas em 23 de fevereiro de 17, ou 8 de março, no calendário ocidental, né? Reivindicando paz, pão, liberdade e abrindo caminho para a maior revolução da história, que foi a Revolução Russa, que produziu grandes conquistas das mulheres, né? Como a gente já tratou aqui em um episódio também bastante especial sobre isso, né? A Marie citou no começo, então... eu acho que é bastante importante mesmo, né? A Revolução Russa, ela é um movimento real justamente dessas discussões todas que estavam tendo no interior do movimento feminista, né? Ai, sim. Eu acho que também, mais pra frente, no desenvolvimento da Revolução de Outubro, eu acho que vale a pena demais conhecer duas coisas para aprofundar, assim, na experiência dessas mulheres nessa batalha internacionalista. Inclusive comandando as tropas do Exército Vermelho, né? Como a Larissa Reisner. Acho que um dos meus livros preferidos na vida é O Lutador, as histórias de mulheres que fizeram história. E o próprio episódio sobre a Larissa no podcast é muito interessante. Sim, é incrível mesmo. Não, é muito, é uma ótima indicação. A Larissa é uma expressão, acho que bastante forte disso, né? A jovem que dirigiu trólebus com as armas para a insurreição. Então, tipo, tava justamente por esse papel que as mulheres começavam a assumir, né? Mas eu acho que, voltando ao que eu tava falando, esse movimento, né, da Revolução Russa, né? Eu acho que traz um debate importante que é sobre as posições do Lenin. Que ele já colocava a necessidade de transformar a guerra imperialista em guerra civil. Esse é um conteúdo muito importante, né? Na conferência de Zimmerwald, em 1915, o Lenin ele defendeu que era preciso uma guerra civil contra as burguesias nacionais com objetivos socialistas, né? Que esse era o único caminho para conquistar uma paz verdadeira, uma paz de fato, né? Não uma paz capitalista, que, enfim, não tem nada de paz de fato, né? Então, era necessário que as massas, ao invés de se enfrentarem contra os seus irmãos de classe pelos interesses das diversas potências imperialistas, elas voltassem as suas armas contra as burguesias, né, dos seus próprios países, buscando o socialismo e acirrando a luta de classes num sentido que defendia os interesses da classe trabalhadora e a sua unidade internacional. Essa é uma ideia muito potente porque mostra que é um pouco do que a Luísa falou, né? Que como o Lenin via que nessa etapa do capitalismo se ligava a crises, guerras e revoluções, e que as guerras poderiam ser, de fato, parteiras também das revoluções, como a história mostrou, de fato, né? E nesse mesmo sentido, o Lenin também já via a necessidade de que os socialistas se colocassem contra toda a opressão das nações, né? Para ele, os socialistas das grandes potências, que eram países opressores, deveriam defender o direito à autodeterminação das nações oprimidas, né? Ou seja, se elas quisessem se separar politicamente, poderiam se separar, né? Por exemplo, o direito à autodeterminação das colônias oprimidas, né, pelo imperialismo europeu. E também que os socialistas das nações oprimidas deveriam colocar a necessidade da luta pela completa unidade de todos os trabalhadores das nações oprimidas e opressoras, né? Ele diz assim, vou até abrir aspas aqui sobre uma fala dele num folheto que é O Socialismo e a Guerra. Ele diz: o imperialismo é a época da progressiva opressão das nações de todo o mundo por um punhado de grandes potências. E por isso, a luta pela Revolução Socialista Internacional contra o imperialismo é impossível sem o reconhecimento do direito das nações à autodeterminação. Não pode ser livre um povo que oprime outros povos. Não pode ser socialista um proletariado que admite a mínima violência da sua nação sobre outras nações. Muito forte, né? Essa fala do Lenin, assim. Nossa, demais. E é uma visão bem importante sobre a unidade da classe a nível internacional, né? Vendo como que a luta contra as opressões nacionais, ela deveria ser tomada pela classe trabalhadora, já que a burguesia se mostrava incapaz de levar à frente qualquer independência de fato. E é uma questão que também o Trotsky vai tratar depois disso, né? Ali próximo à Segunda Guerra Mundial, a gente vai falar disso daqui a pouco, inclusive sobre a Ucrânia, né? O Trotsky vai tratar sobre o direito à autodeterminação lá na Ucrânia. Enfim, que eu vou comentar depois, mas antes eu queria que a Marie também pudesse falar aqui, comentar um pouco sobre os significados e o que, que expressou a Segunda Guerra Mundial, né, no sentido imperialista que a gente veio colocando aqui. Dá-lhe falar, com certeza. Bom, a Segunda Guerra Mundial provocou muitíssima destruição e é conhecida como a Grande Guerra. Ela se estendeu de 1939 até 1945 e resultou na morte de 60 milhões a 70 milhões de pessoas. Os conflitos eles ocorreram em diferentes locais da Oceania, da Ásia, da África e da Europa e foram travados entre os aliados, que eram compostos pelo Reino Unido, a França, os Estados Unidos, União Soviética, né, posteriormente, e o Eixo, a Itália, a Alemanha, o Japão. E eu acho que é muito importante a gente pensar justamente a Segunda Guerra Mundial, porque tem uma operação ideológica gigantesca em torno da Segunda Guerra Mundial, que vem do imperialismo ocidental,
de querer vender a Segunda Guerra como uma luta da democracia contra o fascismo. Como se o fascismo, inclusive, fosse uma resposta às maravilhosas liberdades que as democracias burguesas nos trazem, que é algo completamente falso, já que as origens da Segunda Guerra Mundial são uma disputa entre o imperialismo em face à crise econômica para garantir a sua expansão. E, na verdade, o nazismo ele vem justamente para afogar qualquer resistência, qualquer organização operária, né? Porque a real é que a motivação da guerra imperialista, para além dos regimes políticos burgueses, estava na economia mundial e nas rivalidades entre as potências quanto à pilhagem do globo e à repartição do domínio das colônias e das semicolônias, que são próprias do capital monopolista. Bom, especificamente, a Alemanha tinha um potencial industrial que era superior à França e à Inglaterra, vencedoras da Primeira Guerra Mundial, com maior predomínio internacional. O Tratado de Versalhes, que foi fruto da derrota da Primeira Guerra, que buscava enterrar o capitalismo alemão de vez, ele não acabou desarmando ele por completo. E, justamente por conta do fantasma da Revolução Russa que tinha triunfado e que ameaçava todas as potências, isso se agudizava em termos da luta de classe. Além disso, os Estados Unidos estavam ascendendo como uma possível potência hegemônica diante de uma Europa que estava destruída. Bom, o Trotsky ele deu essa contribuição de caracterizar a Segunda Guerra Mundial como uma guerra imperialista, e tem um artigo fenomenal da Vitória Camargo, que é mestranda da Unicamp e é editora do semanário Ideias de Esquerda, que chama Considerações sobre Trotsky e a Segunda Guerra Mundial. E, bom, o Trotsky ele vai desenvolvendo as ideias de Lenin e consegue definir que é tipo impossível você combater o fascismo sem combater o imperialismo, né? Porque o fascismo ele é um fenômeno burguês capitalista que consiste na instrumentalização da pequena burguesia que está empobrecida, está desesperada com a crise, contra a classe operária e as organizações da classe operária, em nome de cumprir os interesses do capital financeiro. Enfim, eu acho que é bem importante pensar que a própria democracia imperialista da guerra, ela foi uma peça-chave em outro momento em apoio à Alemanha, justamente por causa da sua disputa com a França. E acabou ajudando a abrir o caminho para o Hitler, e para o nazismo, para o fascismo alemão. Bom, para não alongar nisso, eu queria indicar muito o episódio do podcast Espectro do Comunismo, que trata desse tema, e esse artigo da Vitória, e também a edição desse podcast, do podcast Feminismo e Marxismo, sobre a Revolução Espanhola, sobre as mulheres na Revolução Espanhola, para que se entenda o papel reacionário em toda a linha que o stalinismo teve, que era a casta burocrática na União Soviética naquele momento, e que buscava garantir a derrota de revoluções, por um lado, e por outro, chegava negociar com Hitler, abrindo espaço para o fascismo e impedindo essas respostas da classe operária, apesar das duras batalhas que, por exemplo, a classe operária espanhola deu. Bom, isso estava vinculado ao próprio pacto de não agressão que o Hitler e o Stalin tinham e que, inclusive, produzia todo o discurso de questionamento para a União Soviética. E, obviamente, não seria mantido, né? Quando o Hitler ele avança contra a Rússia, foram os operários russos que garantiram que o Hitler fosse derrotado, e não o Stalin, porque a preparação do Stalin para a guerra foi completamente débil. Tipo assim, além de ter não preparado militarmente, deixou a União Soviética completamente desfalcada da ajuda do proletariado internacional, porque as revoluções do proletariado internacional tinham sido destruídas pelo próprio stalinismo, né? Eu acho interessante pensar como foi o operariado russo que venceu, em especial, a Batalha de Stalingrado, que é bem remarcada, a gente pensar a história da Zoya Kosmodemianskaya, que foi uma partisana russa adolescente de 18 anos, que estudava na Universidade de Moscou e se alista junto a milhares de outros estudantes, jovens trabalhadores, para se somar à resistência às tropas alemãs, porque as tropas alemãs elas avançam muito rápido quando elas começam a entrar na Rússia. Para a gente ter ideia, em pouquíssimos meses eles estavam a 100 quilômetros de Moscou, né? Bom, ela foi transformada em símbolo depois de ser presa, torturada e executada em praça pública pelos nazistas. É muito forte pensar a força que essa geração tinha, a geração que se dispôs a ir para a guerra para defender as conquistas da revolução na União Soviética, apesar do stalinismo, porque antes dela ser morta, ela gritou o seguinte:
Camaradas, por que vocês estão tristes? Eu não tenho medo de morrer. Sou feliz de morrer pelo meu povo. Vou me executar, mas eu não sou a única. Somos mais de 200 milhões. Não podem executar a todos. Meus companheiros vingarão minha morte. Alemães, rendam-se antes que seja demasiado tarde. A vitória é nossa. Bom, o Stalin ele se apressou em transformar ela num grande símbolo, se apropriando, buscando se apropriar da história dela, que, como eu já disse, foi uma história, na verdade, coletiva, mas foi algo que marcou muito os combatentes. Para a gente ter noção, os combatentes, eles escreviam e incrustavam por Zoya nos seus tanques, nas suas armas. E eu acho que é muito forte para pensar justamente a ideia que a Luísa passou por, de que quem mais sofre com o velho é que com mais força vai lutar pelo novo, né? Que é uma ideia do Trotsky. Bom, depois, agora, ela foi canonizada em 2010 como parte da ofensiva da Igreja Ortodoxa, que é um absurdo e é, inclusive, a continuidade um pouco dessa política que o Stalin tinha. Mas, ainda assim, acho que é uma história que vale a pena ser conhecida. Nossa, com certeza. Nossa, arrepiante. Eu não conhecia. Fiquei arrepiada aqui com essa citação. Nossa, só fiquei pensando como é absurdo que tem correntes que reivindicam essa tradição stalinista de derrota da classe trabalhadora nos processos revolucionários, né? E também achei muito forte a história que a Marie trouxe, assim. Eu também queria colocar uma questão, porque, assim, ali bem próximo ao início da Segunda Guerra Mundial, o Trotsky também vai se dedicar a escrever sobre o direito à autodeterminação dos povos oprimidos, né? Em combate também ao stalinismo, né? E ele se dedica, inclusive, à própria Ucrânia, né? Eu falei que ia falar disso, tipo, acho que eu queria colocar um pouco, porque... eu vou falar, vou pedir para a Marie também já falar logo em seguida sobre a questão da Ucrânia, né, para a gente entrar nesse debate. Mas eu acho que é bem importante como o Trotsky retoma o Lenin para mostrar o caráter burocrático do Stalin, que transforma as reivindicações nacionais de países como a Ucrânia, a Geórgia também, como se fossem apenas reivindicações pequeno-burguesas, né? Ignorando que era uma demanda totalmente democrática o direito dessas nações se separar, se autodeterminar. O Trotsky, ele chega a dizer que a burocracia do Stalin, ela erguia estátuas em memória do Shevchenko, que é um grande artista, um poeta ucraniano, mas faz isso somente com o objetivo de esmagar o povo ucraniano e obrigar eles a cantarem os hinos do Kremlin, né, do governo russo, no idioma do Kobzar, né, que é uma das mais brilhantes obras do Shevchenko, assim. E ele vai mostrando como a burocracia stalinista transformou o povo ucraniano numa moeda de troca para os seus cálculos e acordos internacionais, aí com o próprio Hitler, né, como a Marie colocou, dizendo, inclusive, que se não fosse a violação da Ucrânia soviética pela burocracia stalinista, não haveria nenhuma política hitlerista na Ucrânia, né? Mais um papel aí bem escandaloso mesmo do stalinismo, né? E como que, então, era necessário buscar a defesa da autodeterminação da Ucrânia e que nesse impulso estava contida uma engrenagem para uma Ucrânia socialista, operária e independente, né? Mostrando que a defesa do direito a se autodeterminar também ela só poderia ser alcançada, de fato, numa perspectiva de enfrentamento às alas imperialistas e também nacionalistas, né? Que eram reacionárias em luta aí pelo socialismo. Nesse sentido, Trotsky, ele coloca que isso não significava isolar a Ucrânia, né? Querer isolar a Ucrânia. Pelo contrário, né? Ele mostrava que era necessário destruir as fronteiras artificiais da opressão das nações oprimidas, reafirmando o direito à autodeterminação, até inclusive a separação dessas nacionalidades oprimidas, se assim elas quisessem, né? E que isso aceleraria e facilitaria uma fraternidade verdadeira entre os povos e os operários numa perspectiva socialista, né? Muito diferente do stalinismo. Então, por isso que os operários de outras nações, eles deveriam compreender e apoiar a ideia de uma Ucrânia independente, né? Que só poderia ser possível até o final defendendo que fosse uma Ucrânia também socialista. E aí não queria deixar de comentar, né? Já para a gente começar no tema da Ucrânia também, sobre o papel das mulheres, né? Também em meio às grandes guerras, né? Tem uma experiência que é a experiência das mulheres mineiras da região de Donbás, que é bastante impressionante também do papel das mulheres no interior da classe trabalhadora em meio às guerras, né? Justamente por essa transformação que tem. E as mineiras, né, foram protagonistas para reerguer Donetsk, né, de toda a destruição dos nazistas durante a Segunda Guerra Mundial, que é uma região de produção de carvão e que as minas foram explodidas e inundadas pelo nazismo. O New York Times ele enfatizou que levaria décadas para restaurar a região de Donbás. Mas as mulheres mineiras, elas assumiram essa tarefa. Em 46, elas traíram 106 milhões de toneladas de carvão. 4 milhões de toneladas, inclusive, é mais do que o nível alcançado antes da guerra. E se transformaram em 80% dos trabalhadores das minas, né? Na região, assim, que foi a primeira região, né, que o
que o Putin atacou. E é uma expressão da feminização da classe operária, né? Que a gente já tinha visto, né, na Primeira Guerra, também veio com muita força na Segunda Guerra e foi, né, foi ainda mais contundente na Segunda Guerra. E porque as mulheres também passaram a atuar na Segunda Guerra Mundial com mais força no interior dos exércitos de guerra, né? A Marie comentou um pouco isso. Tem um livro famoso que vai tratar sobre as combatentes do Exército Vermelho na Segunda Guerra Mundial, também sobre outros exércitos, né? E aí vai tratar sobre uma das combatentes também. É bem interessante, que chama A Guerra Não Tem Rosto de Mulher, que é da Svetlana Alexievich. Que eu acho que também uma indicação interessante para quem quiser ver esse papel das mulheres também na linha de frente dos combates, né, dos exércitos. Mas também eu acho que é interessante pensar que é a partir do fim da Segunda Guerra Mundial que a gente vê também efeitos bastante contundentes na vida das mulheres, né? Porque você tem, a partir do final da Segunda Guerra Mundial, uma reconfiguração da economia e da política internacional que tinha que responder a uma destruição massiva das forças produtivas, né, e buscar evitar que processos revolucionários também pudessem emergir e questionar mais até o final a ordem, né? E isso levou a um boom econômico no pós-guerra, né, que também serviu para políticas de cooptação dos trabalhadores, né, e de setores oprimidos também, como as mulheres, né? Daí vem o chamado estado de bem-estar social nos países europeus, por exemplo. E a questão das mulheres aí é muito importante, né? Porque a gente viu, até pelo nível de participação das mulheres no interior da classe trabalhadora, a gente vê incorporação de direitos à maternidade nas legislações trabalhistas, direito ao voto que foi só nesse momento, né, incorporado à grande maioria das constituições do mundo, e também ampliou ainda mais a inserção das mulheres no mercado de trabalho, né, e na vida social como um todo. Por exemplo, ampliando os direitos das mulheres à educação. E também a gente vê nesse momento políticas de aumento da natalidade, né, nos Estados Unidos, em especial tem o baby boom, né, que depois a gente vê como se converte num questionamento também das mulheres e no mal-estar ali sobre o seu papel social, né? Porque imagina, as mulheres tinham assumido novos papéis na linha de frente da classe trabalhadora, novos papéis na guerra, não podiam mais ser apenas ali enclausurada aos lares, né? Então vai gerar esse mal-estar. E com o fim do boom econômico, ficou mais claro ainda as contradições, né, que levou à guerra, que elas não tinham se resolvido, né? Não tinham se resolvido na Primeira Guerra Mundial, não se resolveram também na Segunda Guerra Mundial, depois a gente vê como, com o fim do boom econômico, essas contradições também, elas aparecem e ressurge um novo ascenso da luta de classes, né? Que vai ali de 1968 a 1981, e que ali vai também surgir, no seu interior, um forte movimento de mulheres internacional, que vai desembocar também no que a gente chama de segunda onda do feminismo, que também a gente tem bastante material, um episódio também especial sobre isso, mas que eu acho que é bastante expressivo, né, de, por um lado, a gente perceber que as guerras, elas não são produtos de vontades individuais, né, dos tiranos, como a gente estava falando. Elas são expressões da crise capitalista e do acirramento dos conflitos, né, do que significa o capitalismo na sua fase monopolista, que é o imperialismo. E que, portanto, nelas, né, tá entrelaçada a luta de classes. E a gente sabe que onde tem luta de classes, tem luta das mulheres, né? Justamente pelo caráter patriarcal do capitalismo e porque as mulheres são uma força real, uma força potente aí no interior da classe operária, né? Então, enfim, pensando nisso, eu queria que a gente fosse finalizando, meninas, e falando sobre qual é o desafio do feminismo socialista, internacionalista, anti-imperialista diante da guerra na Ucrânia, né? Como que a gente vê isso? Como que vocês veem essa situação e que é bastante atual, né? Bom, vamos tentar contribuir nessa reflexão que é fundamental, né? E que, inclusive, eu acho que é importante destacar que é um esforço coletivo que a gente está fazendo, né? Como parte do Grupo de Mulheres Pão e Rosas, que é um grupo de mulheres que produz esse podcast aqui no Brasil e que está presente aí, batalhando por um feminismo socialista em 14 países no mundo, né? Impulsionado pela fração trotskista. Se fosse para definir, assim, eu diria que o desafio do feminismo socialista, ele precisa ser batalhar por uma saída que seja, de fato, das mulheres trabalhadoras ucranianas de toda a região. E, nesse sentido, precisa apontar para um caminho para o fim dessa guerra, mas que nos prepare para os próximos embates e, principalmente, para as revoltas ou questionamentos extremos frente aos novos níveis de sofrimento, de penúria que o capitalismo está disposto a submeter às massas. O que pode fazer com que eclodam fenômenos da luta de classes que a gente precisa querer transformar, sim ou sim, em revoluções. Tem uma palavra de ordem que eu acho muito forte, que traduzida ela fica menos sonora, né? Mas que a galera tá cantando na Alemanha, que é assim: classe contra classe, guerra contra guerra, lutar contra o capital até a paz vencer sobre ele.
Klasse gegen Klasse, Krieg gegen Krieg, Kampf des Kapitals bis der Frieden siegt. Como elas cantam. E é, caramba, eu acho que forte. É muito forte, é muito forte. É, inclusive também cantam que, né, as armas alemãs matam e no mundo inteiro, e que agora com esse rearmamento escandaloso se, né, se concretiza novamente. Mas eu acho que ajuda a gente voltar brevemente no histórico recente mais da Ucrânia para chegar no que a gente defende hoje. Tipo, porque desde a queda da União Soviética, em 1989, é parte do projeto do imperialismo ocidental, particularmente dos Estados Unidos, transformar a Rússia de volta em uma colônia. A Rússia é um engendro que um dia foi palco da maior revolução da história. E apesar de todas as dificuldades econômicas, segue sendo uma potência militar que é governada autocraticamente pelo reacionário Putin. Aí vale um breve comentário que indicar para todo mundo, uma postagem que foi feita, produzida pela galera da Faísca, que explica o caráter da própria Rússia, né? Que eu acho que é bem fundamental para entender qual reacionária a invasão, apesar da Rússia não ser um país imperialista e como isso tem implicações na política. Mas enfim, desde então, desde a queda do muro, os países do leste europeu, também por responsabilidade, por legado do stalinismo, eles foram se aproximando gradualmente da OTAN, que foi criada em 49 para impedir o avanço da União Soviética. A Ucrânia tem uma localização que é ultra estratégica e é historicamente marcada na batalha pela sua existência. Em 2021, os tensionamentos e exercícios militares, eles se intensificaram muito, que acontecem com dezenas de milhares de soldados, ano após ano, pela OTAN, junto à Ucrânia, incluindo o Sea Breeze e o Rapid Trident. Essa política mais agressiva do imperialismo dos Estados Unidos, ela foi expressa na Cúpula pela Democracia, foi convocada pelo Joe Biden para impor limites à Rússia e à China em busca de uma justificativa para liderar o mundo. O espaço que anteriormente ele era de influência da Rússia, ele foi tomado por tropas da OTAN. No início de 2014, o então presidente ucraniano, Viktor Yanukovych, ele caiu justamente por seguir um caminho que favoreceu a influência da Rússia no país e por se afastar de um acordo de livre comércio com a Europa. Isso levou a manifestações em massa na Praça Central de Kiev, em Maidan, conhecida como Euromaidan por causa da sua finalidade com a União Europeia. O Yanukovych, ele foi substituído por um novo governo pró-ocidente anti-russo em Kiev, com um núcleo composto por nacionalistas e ultranacionalistas. Bom, frente à ameaça de perder um país aliado, Putin mandou tropas sem identificação para assumir os governos das áreas pró-russas da Ucrânia, ou seja, Crimeia, Luhansk e Donetsk. A Crimeia foi imediatamente anexada por meio de um referendo que a grande maioria dos países não reconheceu. E os separatistas, eles formaram a autoproclamada República Popular de Donetsk e República Popular de Luhansk, que lutaram por autonomia frente ao governo central ucraniano e impuseram regimes ditatoriais. Essas últimas ficaram conhecidas nossas, né? Porque foram elas que o Putin declarou autônomas horas antes dele iniciar os ataques russos na Ucrânia, que foi respondido por sanções duríssimas por parte da OTAN, até mesmo excluindo a Rússia dos canais de negociação internacional e câmbio com o SWIFT, congelando suas contas. Ao passo que Putin leva adiante uma invasão militar reacionária que já provocou mais de 1 milhão de refugiados, né? Frente à operação ocidental, na verdade, os refugiados ucranianos, eles recebem, têm uma recepção completamente diferente da dos refugiados negros ou árabes, por exemplo, com a polícia alemã promovendo uma verdadeira seleção, assim, onde os refugiados negros são enviados para as prisões, para a polícia. Enfim, uma situação muito escandalosa e que expressa, né, do racismo, muito brutalmente. Sim, então, sim, sim. Teve um vídeo que viralizou, que na verdade é de uma ativista em cima de uma catraca de metrô, isso, que ela tá denunciando, sim, o que tá acontecendo. Ela tá passando um informe, assim, e é desesperador mesmo. E, nossa, eu acho, agora me veio isso, que é uma expressão cabal de que só a resposta da classe trabalhadora independente, da luta de classes, pode fazer frente a um escândalo desse, né, gente? Totalmente, tipo, totalmente. Bom, gente, e aí, na verdade, em janeiro também já vinham ocorrendo manifestações na Rússia contra a guerra, mas desde o começo da guerra, da ofensiva no dia 24, já são mais de 5 mil presos nas manifestações, gente.
É uma questão muito escandalosa. No Reino Unido, no Estado Espanhol, na Alemanha, manifestações acontecem e elas buscam ser canalizadas para fortalecer a política do imperialismo ocidental, que é uma política que foi coroada pelo rearmamento alemão, né? Porque a Alemanha, que está liderada pelo governo de coalizão, que é liderado pelo SPD, o Partido Social Democrata Alemão, o Social Liberal, eles deram um giro histórico aprovando armamento letal a país em conflito e autorizando um gasto adicional de 100 bilhões de euros no seu orçamento militar, que superaria 2% do PIB. Gente, isso não acontece desde a Segunda Guerra Mundial e tem que ser durissimamente repudiado. Eles também implementaram tropas na Lituânia, na Romênia e na Eslováquia. O Parlamento Europeu, ele aprovou em votação uma resolução para dar passos na adesão da Ucrânia à União Europeia. E como parte da política de rearmamento e maior intervencionismo militar imperialista, a Suécia também anunciou a transferência de armamento antitanque para a Ucrânia, sendo que, tipo assim, as regulações suecas, elas impedem a exportação de armas para países em guerra. Tem algumas exceções, mas essa é meio inédita. A Suíça anunciou que adotaria sanções tomadas pela União Europeia contra a Rússia, que é rompendo a neutralidade que eles tinham desde 1815. E a União Europeia decidiu conjuntamente dar um passo sem precedentes de financiar a compra e entrega de armas para a Ucrânia no valor de 500 milhões de dólares. Vale mencionar também o papel do suposto governo progressista no Estado espanhol como parte, né, dessa operação de rearmamento europeu. Bom, ainda que por enquanto essas potências da OTAN elas tenham um limite de não entrar em enfrentamento militar direto com a Rússia, qualquer evento imponderável, especialmente se o conflito for se prolongar, pode gerar uma escalada, uma expansão no teatro de operações militares. Nesse cenário, o feminismo socialista ele tem que ter um lado evidente, que é estar com os trabalhadores que começam a se erguer frente à desvalorização do rublo e o consequente não pagamento dos seus salários, né? Defendendo a unidade internacional dos trabalhadores dos distintos países contra a guerra sem permitir uma adaptação a um dos dois bandos burgueses. Não dá pra gente estar com o reacionário presidente ucraniano Zelensky da OTAN, também não de Putin e nem e a sua invasão reacionária, né? A gente precisa defender uma política de independência de classe, levando adiante o legado de Rosa Luxemburgo, Clara Zetkin. Por isso eu acho que é muito valiosa, né, a experiência que os camaradas do Klasse gegen Klasse, que é o portal alemão do Esquerda Diário na Alemanha, de batalhar pela organização da vanguarda para preparar os futuros embates, construindo manifestações e blocos que batalhem por essa saída. Inclusive porque o repúdio à guerra na Ucrânia foi marcante nas manifestações 8 de março dessa semana, particularmente em Berlim. O dia começou com uma manifestação na Praça Rosa Luxemburgo, na qual quem tinha sido parte de convocar a manifestação foi o movimento hospitalar de Berlim, que veio ano passado de uma forte greve de semanas defendendo um acordo coletivo que não discriminasse trabalhadores. Mas muito louco, porque eles fizeram uma assembleia, esse movimento hospitalar de Berlim, onde eles se posicionavam para repudiar a guerra contra a invasão russa e contra o rearmamento militar. Isso é de um valor gigantesco, né, para a gente pensar justamente, inclusive sendo o setor linha de frente durante toda a pandemia, né? E no próprio 8 de março explodiu uma greve de 22 mil assistentes sociais e trabalhadores da educação em toda a Alemanha, justamente questionando para onde vai o dinheiro público e exigindo melhores condições. Então, dinheiro para a saúde, para o sistema sanitário, para a educação, para o cuidado e não para a guerra. Nesse sentido, isso se combina também com as primeiras manifestações que a gente começou a ver e processos de greve na Rússia, por conta de como as sanções econômicas recaem no povo trabalhador e na desvalorização do rublo. É uma demonstração forte disso, né? Eu estava vendo também agora algumas fotos que demonstram diversas lojas e empresas fechando. A própria PepsiCo significa a demissão de 20 mil trabalhadores. Não se tem ainda os dados exatos totais de novos desempregados, mas é um fenômeno muito, muito, muito gritante e a gente tem que se colocar do lado da classe trabalhadora, né? Enquanto feministas socialistas. Nossa, totalmente, Marie. Para comentar um pouquinho, mas também não queria deixar de comentar como é brutal ver os assistentes sociais aí na linha de frente e na vanguarda internacionalmente.
E bom, também eu acho que é muito importante todo esse resgate que você fez da situação na Ucrânia para a gente ter uma análise sóbria do que realmente está acontecendo e ter uma política consequente, independente e da classe trabalhadora para levar à frente as tarefas que estão colocadas cada vez mais rápido para a gente nesse momento, né? E também, em frente a tudo isso, essa é a batalha que tem que se colocar no nosso país, né? Já que a gente está vendo de todo lado posições que vão se adaptando à OTAN e às potências imperialistas, ou mesmo defendendo o governo reacionário do Putin, enfim, como são os setores do PT, embora que algumas de suas figuras, como o Lula, faz acenos à OTAN e ao imperialismo norte-americano, fazendo pedidos de paz e diplomacia, ou também alas mais stalinistas, que primeiro partem de um ecletismo puro e acabam por cair em uma política bastante campista de escolher um lado, como se tivesse um lado progressista, e a gente viu muito bem que não tem. E assim acabam também por defender uma política adaptada ao Putin, que, na realidade, é uma política bastante reacionária, como muito bem a Marie explicou, e que é um governo que é a continuação da restauração capitalista promovida pela burocracia stalinista, né? E também, ou por outro lado, passando o pano para a linha da OTAN, defendendo as chamadas missões humanitárias que só fortalecem o imperialismo e, em nenhum caso, se colocam contra o rearmamento imperialista europeu, que é um ponto muito importante para a gente pensar a situação hoje, né? E mesmo, por exemplo, correntes do PSOL, que não se propõem a levantar nenhuma alternativa política ao PT, por exemplo, acabam se adaptando, na realidade, a essa linha, com as suas forças majoritárias, no geral, adaptadas a um dos campos, né? Como eu disse, imperialismo da OTAN ou autocracia do Putin, que estão em disputa e acabam caindo num pacifismo e não batalhando por uma política independente da classe trabalhadora e no terreno da luta de classes internacional. Então, assim, a gente vê que esse debate é muito importante, porque a esquerda, ela não tá levantando uma saída que se coloque de forma independente desses dois bandos reacionários. E a gente precisa fazer esse debate justamente porque a gente precisa que a esquerda revolucionária, e essa é a posição que a gente do MRT, do Pão e Rosas, da Fração Trotskistas, defendemos em todo mundo, que é buscar uma política independente e operária na Ucrânia, né? Para enfrentar a ocupação russa e a dominação imperialista. E bom, gente, agora também para já ir finalizando, eu achei que a discussão foi muito boa, vários pontos para a gente fritar aí por dias e seguir acompanhando toda essa situação da Ucrânia e pensar as mulheres, mas uma coisa eu acho que ficou clara no decorrer desse episódio, que o mundo capitalista ele não tem mais saída, a não ser que seja uma saída de agonia prolongada, né? Inclusive o Trotsky, ele fala essa expressão. E como a gente disse, a guerra, ela abre a possibilidade de enfrentamentos mais diretos na luta de classes. E isso mostra como os interesses dos trabalhadores são inconciliáveis com os do capitalismo sanguinário e dessa burguesia podre. E a única forma de derrubar esse sistema é com um programa independente internacional dos trabalhadores na luta de classes. Inclusive, eu acho que fica muito mais claro como a teoria da revolução permanente, elaborada pelo Trotsky, como essa teoria programa justamente para essa época imperialista que a gente vive, se reatualiza com sua máxima força, que a gente precisa retomar as lições mais profundas para a gente pensar uma estratégia política para levar à frente nesse momento, né? E também partindo de pontos fundamentais, como é do internacionalismo proletário, da hegemonia e também retomando, inclusive, aquela frase famosa do Manifesto Comunista que todo mundo conhece, que é proletários de todo mundo, univos. Hoje a gente fala proletários e proletárias e proletários, né? Justamente, essa frase ela é famosa, várias pessoas falam, mas ela tem um sentido estratégico muito profundo e que, na realidade, ela é deturpada muitas vezes. Mas o marxismo revolucionário que é fundamentalmente internacionalista, mostra como é crucial, na realidade, a unidade das fileiras dos trabalhadores, tanto ucranianos quanto russos, mas também com todas as outras nacionalidades, inclusive as nacionalidades oprimidas, para levantarem as bandeiras da nossa classe,
né? Essa classe internacional que é feminina, negra, jovem, LGBTQIA+, e imigrante. E a esquerda revolucionária e o movimento de mulheres internacional, a gente tem que encorajar mobilizações em todo o mundo contra a guerra, né? Tipo, a Marie comentou também um pouco. O 8M em todo o mundo, pode ser, né? A gente levou essa política à frente, um ponto de apoio pra gente levantar lutas em todo o mundo onde a gente exige a retirada das tropas russas da Ucrânia e, ao mesmo tempo, a gente continue denunciando o papel nefasto da OTAN e do rearmamento imperialista das potências ocidentais, e que a gente deve lutar para garantir que o repúdio à ocupação russa, expresso naqueles que se mobilizam em todo o mundo contra a guerra, especialmente na Europa, não seja utilizado para promover mais militarismo e rearmamento das potências, né? E nesse sentido, nós do Pão e Rosas, a gente teve no 8 de março, nas ruas aqui no Brasil e no mundo, para lutar contra o patriarcado e todos aqueles implementadores das políticas reacionárias de todo tipo, contra a guerra também, e aqui no Brasil fazendo o nosso grito ecoar e continuar ecoando pelo Fora Bolsonaro, Mourão, Damares, pela revogação de todas as reformas, como é a reforma trabalhista, e em defesa da legalização do aborto. Meninas, muito bom. Depois de tudo isso que vocês falaram, eu só tenho a agradecer. Assim, acho que deixamos aqui uma contribuição, né, sobre o papel, mais uma vez, decisivo das mulheres também no enfrentamento às guerras imperialistas. E eu queria também deixar, né, para terminar, um convite especial a todas e todos, porque nessa próxima quinta, dia 17, nós vamos ter um lançamento virtual do livro Nós Mulheres, o Proletariado, da Josefina Martinez. E ela vai estar também no lançamento, junto com a Diana Assunção, a Letícia Parks, que assume o prefácio da edição brasileira. E é um livro, assim, muito apaixonante, lindo, com artes da Emma Gascot. Se vocês quiserem comprar, também já está disponível para comprar, que tem todo um kit também, com as artes, com a bolsinha, enfim, é muito bacana. E vai contar com... E é um livro que conta sobre as principais greves de mulheres no mundo, mostrando ali que somos nós, mulheres, do proletariado, né? Então... vocês não podem perder, dia 17, quinta-feira, às 18h30 da tarde, no YouTube do Esquerda Diário. Obrigada, Marie, pelas contribuições. Obrigada a vocês. Nossa, foi muito importante, muito bom participar. Obrigada, Lu, também darei sua participação, muito bom. Ai, gente, eu amei. Chamem mais, eu amo esse podcast. Pode deixar. Valeu, gente, até a próxima. As trabalhadoras não têm nada a ganhar por meio dessa guerra, mas sim tudo a perder. Tudo o que lhes é querido e caro. Não a guerra, fora as tropas russas da Ucrânia, fora a OTAN e o imperialismo da Europa Oriental.